Essa edição do Brasil em Dia começa com o lançamento do Programa de Aceleração do Crescimento no Estado de Goiás. Os investimentos no Estado vão ultrapassar 60 bilhões de reais, com destaque para as ferrovias. O novo PAC vai investir 62 bilhões de reais na região, sendo 10 bilhões exclusivamente em Goiás, com foco em rodovias, ferrovias e aeroportos. Entre os destaques do programa no estado, está a construção da ponte sobre o Rio Araguaia, da BR-080, que liga Goiás a Mato Grosso, da ferrovia de integração do Centro-Oeste para o escoamento da produção de grãos da região e do BRT, que vai conectar a cidade de Luziânia a Brasília. Na educação básica, serão retomadas 272 obras de creches, escolas, quadras poliesportivas e unidades de educação profissionalizante em 123 municípios. O programa também deve levar internet banda larga a mais de 3 mil escolas estaduais. Os recursos contemplam ainda obras de 8 mil moradias do Minha Casa Minha Vida, abastecimento de água e esgotamento sanitário, infraestrutura de transmissão de TV digital, retomada e conclusão de centros esportivos, projetos de usinas fotovoltaicas e hidrovias. Na área da saúde, o Programa de Aceleração do Crescimento inclui a ampliação da capacidade do LACEN, o Laboratório Central de Saúde Pública de Goiânia, recursos para a Santa Casa de Misericórdia de Anápolis e a retomada de 14 obras de unidades básicas de saúde em 8 municípios. Outra obra que vai receber os recursos do novo PAC é esse complexo oncológico de referência do estado, que recebeu o nome da poetisa e contista goiana Cora Coralina, considerada uma das mais importantes escritoras brasileiras. Com mais de 44 mil metros quadrados, o Cora vai contar com laboratório, exames de imagem e centro cirúrgico, além de 148 leitos para internação e tratamento de crianças e adultos com câncer. O plano de investimentos do governo federal para o estado de Goiás foi apresentado durante cerimônia na capital, Goiânia. Tem uma grande obra, o ministro e o governador foram visitar agora, que é a segunda obra que o governador Caiado pediu para o estado de Goiás e está contemplada no PAC, que é o Complexo Oncológico de Referência do Estado de Goiás, o Cora, e aqui em Goiânia. É uma obra em três etapas. A primeira etapa da obra já está em forte andamento, né? A gente viu a estrutura inicial com 26%. A etapa 2 e 3 será totalmente financiada pelo governo federal. Segundo o ministro da Casa Civil, nos próximos dias o governo vai lançar uma seleção pública para que os prefeitos possam inscrever outros projetos prioritários. Na semana que vem, quarta-feira, o presidente Lula faz o anúncio da seleção pública dos projetos para os municípios, para os consórcios, porque nós permitiremos que consórcios municipais ou consórcios interfederativos que envolvem município e estado possam participar também. Então a policlínica, tanto o estado pode entrar, como o consórcio interfederativo pode entrar, ou eventualmente o município grande que queira fazer. Então nós teremos seleção para a área da saúde, da educação, do esporte, da cultura e das cidades.